Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer mais um estudo da geografia da Terra-média, dando uma viajada pela região de Vale e da Cidade do Lago, relembrando também quem foi Girion e os Bardings. O vídeo de hoje vai para o Kayan Vlodarsky e para o Caio Solis, e eu quero oferecer também para o Rafael Pezuol. Como nós vimos lá no TT número 82, onde falamos sobre os Homens da Escuridão, e não deixem de conferir esse vídeo clicando no link que está aqui embaixo na descrição, a tradição dos reinos dos Númenóreanos no exílio classificava os Homens da seguinte forma. Altos Homens, os Númenóreanos. Estes eram descendentes dos Edain, dos quais falamos lá no TT 56. Povos Médios, os Homens do Crepúsculo, que também eram chamados de Homens do Norte. Eram aqueles homens descendentes dos Edain, mas que não foram para Númenor e nem se submeteram ao Senhor do Escuro na Terra-média. Entre eles estão os Ilthiod, os pais dos Rohirrim, dos quais falamos lá no TT 85, os Beornings, ou seja, o povo de Beorn e Grimbeorn, que o César vai falar em breve aqui no TT, os Homens da Floresta, que viviam na Grande Floresta Verde, os Homens de Vale e os Homens do Lago, dos quais vieram os Bardings. Homens da Escuridão, os bárbaros que se voltaram para o mal, dos quais já falamos no TT 133 sobre os Orientais, Carroceiros e Balshoth, e no TT 134, onde falamos dos Haradrim, Corsários de Umbar e Homens Trolls. Pois hoje vamos nos concentrar nos Homens de Vale e de Esgaroth. A cidade de Vale ficava nas encostas sul de Erebor, a Montanha Solitária, no Vale do Celduin, o Rio Corrente. Observamos aí o mapa de Tror, e, como era a tradição dos anões que nós já vimos aqui antes no TT, ele tinha o norte para a esquerda. Então nós temos que virar o mapa para ver como realmente ficava a posição geográfica da montanha. Agora já temos uma noção real. E percebam que nas encostas sul da montanha está localizada a cidade de Vale. Como sabemos, o Celduin, Rio Corrente, nascia em Erebor, e, ao adentrar no vale, fazia uma longa curva dentro da qual ficava a cidade dos homens. Esse desenho, que é do próprio J.R.R. Tolkien, mostra bem o rio saindo da montanha e ali a cidade dos homens. Mas tem um detalhe, na época desse desenho, o rio corria pelo lado esquerdo da cidade, e isso foi trocado por Tolkien depois. Não se sabe exatamente quando Vale foi fundada. No relato da chegada de Thrain I à Montanha Solitária e à fundação de Erebor, nada é dito da existência de homens ali no local. Mas na época em que os Barbas Longas retornam das Montanhas Cinzentas, como nós vimos lá no TT número 108, em 2590 da Terceira Era, aí já se fala que Tror construiu em Erebor uma grande riqueza e tinha a amizade de todos os homens que moravam nas redondezas. E como aumentou o comércio de minério entre Erebor e as Colinas de Ferro, os Homens do Norte, que viviam entre o Celduin e o Carn, que era o Rubragua, tornaram-se fortes e expulsaram os inimigos do Leste. Ora, então ele fala que os Homens do Norte viviam aqui, entre o Rio Corrente, Celduin, e o Rubragua, Carnen, que nascia nas Colinas de Ferro. E esses homens se fortaleceram justamente quando a Montanha Solitária ganhou poder e riqueza. Possivelmente, e essa é uma suposição minha, antes desse fortalecimento dos Homens do Norte, deve ter havido alguns povoamentos esparsos e sem muita força militar, talvez algumas regiões habitadas não muito definidas. Com o enriquecimento dos Anões de Erebor e a intensificação do comércio entre os dois reinos anões, esses Homens do Norte, que antes eram fracos, foram beneficiados e se reuniram para fundar a cidade de Vale, bem próxima à Montanha Solitária. Por isso, eu acredito que Vale, como uma cidade dos Homens do Norte, deve ter sido fundada em algum momento após 2590 da Terceira Era, que foi quando Tror voltou para a Montanha Solitária e seu irmão Gror vai para as Colinas de Ferro. A região enriquece e os homens que moravam entre os dois rios se fortalecem. Ora, se esses homens que viviam ali não morassem de modo esparso, como eu disse ainda agora, creio que Tolkien não teria dito Homens do Norte que viviam entre o Celduin e o Carn. Ele simplesmente teria dito Homens de Vale. Na verdade, o relato que Thorin faz bate certinho com a conclusão que eu cheguei.
Muito bem, disse Thorin. Há muito tempo, na época de meu avô Thror, nossa família foi expulsa do extremo norte e voltou com toda sua riqueza e ferramentas para a montanha deste mapa. Ela fora descoberta pelo meu ancestral distante, Traen, o Velho, mas na época de Thror, eles exploraram minas e fizeram salões maiores e oficinas maiores também. E além disso, acho que encontraram uma grande quantidade de ouro, além de muitas joias. De qualquer modo, ficaram imensamente ricos e famosos, e meu avô tornou-se rei sobre a montanha novamente, e era tratado com grande reverência pelos homens mortais que viviam no sul, e estavam se espalhando gradualmente ao longo do rio corrente até o vale que fica à sombra da montanha. Naqueles dias, eles construíram a alegre cidade de Vale. Reis costumavam mandar buscar nossos artífices e recompensavam muito bem até os menos habilidosos. Pais nos imploravam para aceitar seus filhos como aprendizes e nos pagavam regiamente, sobretudo com suprimentos de comida que nunca nos preocupávamos em procurar ou cultivar para nosso uso. Esses foram dias felizes, e os mais pobres de nós tinham dinheiro para gastar e emprestar, e tempo para fazer coisas bonitas por puro prazer, sem falar dos brinquedos mais mágicos e maravilhosos, do tipo que não se encontra em lugar algum no mundo hoje em dia. Desse modo, os salões de meu avô ficaram cheios de armaduras e joias, de esculturas e taças, e o mercado de brinquedos de Vale era a maravilha do norte. Ao mesmo tempo em que os anões prosperavam na montanha, os homens enriqueciam em Vale. Eles eram governados por um senhor, e o último deles, antes da chegada do dragão Smaug, se chamava Girion. Pouco se sabe sobre ele, mas ele tinha uma esposa e pelo menos um filho. É que quando Thorin e Balin estão conversando sobre as peças do tesouro de Erebor, eles falam de uma armadura que era do filho mais velho de Girion. Ora, se era do filho mais velho, possivelmente houve outro ou outros mais novos. Sobre essa armadura, eles descrevem assim: a armadura de Girion, senhor de Vale, feita com 500 esmeraldas verdes como a relva, presente para o armamento de seu filho mais velho, montadas sobre uma cota de malha feita pelos anões, diferente de tudo o que fora feito antes, pois era trabalhada em prata pura, e era 3 vezes mais forte e poderosa que as de aço. Por isso que, anos depois, Bard, o arqueiro, tenta reivindicar parte do tesouro da montanha, pois havia coisas ali que eram de seu antepassado Girion. Quando Smaug destruiu a cidade, ele juntou o que encontrou de riquezas da Cidade dos Homens e juntou ao Tesouro dos Anões. Havia, por exemplo, um colar de esmeraldas de Girion, que até foi retratado no meio do tesouro quando Tolkien fez aquele desenho Conversation with Smaug. Depois da Batalha dos Cinco Exércitos, Bard dá o colar de Girion para Thranduil, o Rei da Floresta das Trevas. E para saber tudo sobre Thranduil e seu reino, vejam lá o TT número 70. Uma habilidade única dos Homens de Vale era a capacidade de entender a linguagem dos Tordos, que eram aqueles pássaros que tinham uma vida longa e pareciam com corvos. Até o Bard, quando do ataque do dragão em Esgaroth, se surpreende quando ele consegue entender o que o Tordo estava lhe falando. Nem ele sabia que podia entender aquela linguagem. De repente, vindo da escuridão, algo voejou sobre seus ombros. Ele levou um susto, mas era apenas um velho tordo. Sem receio, a ave empoleirou-se perto de sua orelha e trouxe-lhe notícias. Admirado, Bard percebeu que conseguia entender sua língua, pois o tordo era da raça de Vale. Em 2770 da Terceira Era, o dragão Smaug, o Dourado, desceu sobre a Montanha Solitária, expulsando os anões e matando os guerreiros de Vale, que ficou abandonada e em ruínas. Então ele desceu as encostas, e quando atingiu a floresta, ela se incendiou inteira. Naquele momento, todos os sinos estavam repicando em Vale, e os guerreiros estavam se armando. Os anões correram para fora pelo seu grande portão, mas lá estava o dragão à espera deles. Nenhum escapou por ali.
O rio se ergueu em vapor e um nevoeiro cobriu o vale. E no nevoeiro, o dragão avançou sobre eles e destruiu a maioria dos guerreiros. A triste história de sempre. Isso era muito comum naquela época. Na verdade, a cidade não foi logo destruída, pois depois de matar os guerreiros dos homens, Smaug retornou e entrou pelo portão dianteiro da montanha. E lá explorou todas as galerias que pôde, juntando os tesouros e empilhando tudo. E depois é que ele começou a aterrorizar Vale. Depois passou a se arrastar para fora do portão grande e vir à noite até Vale, e levar embora pessoas, principalmente donzelas, para devorar, até que Vale ficou arruinada e todas as pessoas partiram ou morreram. O que acontece lá agora não sei com certeza, mas não acho que hoje em dia alguém viva em algum lugar mais próximo da montanha do que a extremidade do Lago Comprido. Girion não escapou do ataque do dragão, mas é dito que sua esposa e um filho conseguiram fugir descendo o rio corrente. Agora mudamos então para outra cidade de homens localizada próxima a Erebor, Esgaroth, a Cidade do Lago. A primeira coisa que devemos anotar é que ela não foi construída pelos refugiados da destruição de Vale, como é muito comum de se pensar. Na verdade, a Cidade do Lago já existia antes e coexistiu com Vale, com a qual tinha intensas trocas comerciais. Não se sabe quando ela foi fundada, mas ela já existia com o nome de Esgaroth quando Smaug ainda era um jovem dragão. E esse nome significa algo como Lago de Juncos, pois as margens próximas eram cheias dessa vegetação. Smaug riu alto. Tinha um coração perverso e manhoso, e sabia que seus palpites não erravam por muito, embora suspeitasse que os Homens do Lago estavam por trás dos planos e que a maior parte do que fosse pilhado iria parar na cidade à beira d'água, que em seus dias de juventude chamava-se Esgaroth. Duas coisas já podemos perceber de cara nessa citação: que os habitantes de Esgaroth eram predominantemente os Homens do Lago, e não Homens de Vale. Mas claro que todos eles eram, em última instância, aparentados, já que eram ambos Homens do Norte, assim como os Ilthiod e os Beornings. Fala-se que, nos grandes dias de outrora, quando o Vale do Norte era rica e próspera, eles haviam sido abastados e poderosos e houvera frotas de barcos sobre as águas, alguns carregados de ouro e outros de guerreiros vestidos com armaduras, e houvera guerras e feitos que agora eram apenas uma lenda. Então percebam que o apogeu da Cidade do Lago coincidiu com o ápice de Vale. A outra coisa a ser observada é que ele fala que a cidade ficava à beira d'água, ou seja, nas margens. Quando Bilbo e os anões estão chegando em Esgaroth, eles observam que as estacas podres de uma cidade maior ainda podiam ser vistas ao longo das margens, quando as águas baixavam durante as secas. Essa cidade, que agora só se viam as estacas, era a Esgaroth original, e agora suas ruínas ficavam encobertas pela água nas cheias. Na verdade, as ruínas dessa cidade antiga ficaram submersas, pois essa foi uma das mudanças desde o tempo em que os anões moraram em Erebor. Devido a grandes enchentes e chuvas, aumentou o volume da água. Somente depois foi construída Esgaroth como conhecemos na época de O Hobbit. Ela estava localizada no Lago Comprido, ao sul de Erebor e próxima às margens oeste do lago, que era abastecido pelo Rio Corrente e pelo Rio da Floresta. Havia entre a floresta e o lago uma ampla região pantanosa, que cresceu quando as enchentes aumentaram. Na extremidade sul do lago, havia cachoeiras por onde a água escapava e ia para outras terras. Não muito longe da foz do Rio da Floresta ficava a estranha cidade sobre a qual ouvira os elfos falando nas adegas do rei. Não fora construída na margem, embora houvesse algumas cabanas e edificações ali, mas exatamente sobre a superfície do lago, protegida da fúria do rio por um promontório rochoso que formava uma calma baía. Uma grande ponte feita de madeira conduzia até onde fora construída, sobre enormes estacas feitas de troncos de árvores. Uma agitada cidade de madeira, não uma cidade de elfos, mas de homens, que ainda ousavam morar ali, à sombra da distante montanha do dragão.
Os moradores mais antigos ainda cantavam velhas canções sobre os reis dos anões da montanha e sobre a chegada do dragão e da queda de Vale. Alguns cantavam sobre o retorno de Thor e Trine e que rios de ouro correriam através dos portões da montanha. A cidade do lago ficava numa calma baía e possuía uma ponte de madeira que a ligava à terra, onde ficavam alguns guardas cuidando da entrada. No centro havia um mercado, que era na verdade um amplo círculo de águas calmas, contornando grandes estacas onde ficavam as maiores casas da cidade, e por longos ancoradouros de madeira com muitos degraus e escadas que desciam até a superfície do lago. A cidade era administrada pelo Senhor da Cidade do Lago, que era eleito entre os velhos e sábios. Embora o que tivesse assumido esse posto na época de Smaug fosse ganancioso e egoísta. Em 2941 da Terceira Era, a Cidade do Lago é atacada por Smaug, que a incendeia e a destrói. Mas o dragão é morto por Bard, o arqueiro, descendente de Giron, o último Senhor de Vale. Muitos sobreviveram fugindo em barcos, e pelo menos 3/4 da população escaparam com vida. As florestas, o campo, os pastos, o gado e a maioria dos barcos ficaram intactos. Os sobreviventes, que se agruparam na margem oeste do Grande Lago, começaram a ovacionar Bard, da linhagem de Giron, chamando-o de Rei Bard. Este relembra a todos que Giron era Senhor de Vale, e não Rei de Esgaroth. Mas naquele momento ele assume a liderança e volta sua atenção para a montanha e o tesouro. Depois disso, ocorre na região de Vale e Erebor a Batalha dos Cinco Exércitos. E sobre essa batalha nós já falamos lá no TT 86, onde contamos todos os antecedentes do conflito, como ele começou, as movimentações das tropas, o resultado final, enfim. Não deixem de conferir lá o vídeo sobre a Batalha dos Cinco Exércitos. A Cidade do Lago foi depois reconstruída numa posição mais ao norte, e continuou sendo governada por um senhor. Em 2944 da Terceira Era, portanto 3 anos após a morte de Smaug, Bard reconstrói Vale e torna-se rei do novo Reino de Vale. Bard governa por 33 anos, quando então assume seu filho Ben em 2977 da Terceira Era. Ele governa por 30 anos, quando então assume Brand em 3007 da Terceira Era. Algum tempo depois da aventura de Bilbo, seu amigo Balin vai visitá-lo no Condado e conta como ficou a situação. Conversaram sobre o tempo que passaram juntos, é claro, e Bilbo perguntou como as coisas estavam indo nas Terras da Montanha. Parecia que iam muito bem. Bard reconstruíra a Cidade de Vale e haviam se juntado a ele homens da Cidade do Lago, do Sul e do Oeste. Toda a região tornara-se outra vez rica e fértil, e a desolação agora estava cheia de pássaros e flores na primavera e de frutas e banquetes no outono. A Cidade do Lago fora reconstruída e estava mais próspera do que nunca, e muita riqueza subia e descia o rio corrente, e naquelas partes havia amizade entre elfos, anões e homens. O velho senhor tivera um final triste. Bard dera-lhe muito ouro para socorrer o povo do lago, mas sendo o tipo de pessoa que pega facilmente tal doença, contraiu o mal do dragão, pegou a maior parte do ouro, fugiu com ele e morreu de fome no ermo, abandonado pelos companheiros. O novo senhor é mais sábio, disse Balin, e muito popular, é claro, pela prosperidade atual. Estão fazendo canções que dizem que em seu tempo correm rios de ouro. Bard deu origem aos Bardings, seus descendentes e seguidores, que aumentaram o reino de Vale e se tornaram grandes amigos dos anões de Erebor. Em Valfenda, já na época da Guerra do Anel, Glóin comenta que em nenhum outro lugar existem homens tão amigáveis conosco como os homens de Vale. São um povo bom, os Bardings. O neto de Bard, o arqueiro, os governa. Brand, filho de Ben, filho de Bard. É um rei forte, e seu reino agora alcança regiões ao extremo sul e leste de Esgaroth. Então, com o reino de Vale aumentado, ele agora alcançava regiões além da Cidade do Lago, que passou a fazer parte também do reino. Os homens de Vale costumavam fazer um pão de viagem chamado Kram, que tinha o mesmo objetivo do Lembas, possibilitar que os viajantes se alimentassem em lugares desertos.
O rei Brand, neto de Bard, recebeu uma visita de um mensageiro de Sauron em 3017 da Terceira Era e ficou com medo. O Senhor do Escuro esticava seu braço em direção ao norte. Como tanto Brand quanto Dain Pé de Ferro recusaram a proposta trazida pelo mensageiro de Sauron, este enviou um exército para o norte para evitar que os seus inimigos se unissem. Em 17 de março de 3019 da Terceira Era, os orientais atacam Vale, dando início a um dos principais confrontos da Guerra do Anel, a Batalha de Vale. Ao mesmo tempo em que grandes exércitos cercavam Minas Tirith, um exército dos aliados de Sauron, que por muito tempo ameaçara as fronteiras do rei Brand, atravessou o rio Carnen e Brand foi expulso de volta para Vale. Ali teve o auxílio dos Anões de Erebor, e houve uma grande batalha aos pés da montanha. Durou 3 dias, e no final o rei Brand e o rei Dain Pé de Ferro foram ambos mortos, ficando a vitória para os orientais. Mas eles não puderam tomar o portão, e muitos, tanto homens quanto anões, refugiaram-se em Erebor, onde resistiram a um cerco. Quando chegou a notícia das grandes vitórias no sul, o exército do norte de Sauron se encheu de desânimo, os sitiados irromperam e os expulsaram, e uma parte deles fugiu para o leste e deixou de molestar Vale. Então Bard II, filho de Brand, tornou-se rei de Vale. Thorin III, Elmo de Pedra, filho de Dain, tornou-se rei sobre a montanha. Graças às forças combinadas dos Bardings, comandados por Brand, e dos Barbas Longas sob o rei Dain Pé de Ferro, Sauron não conseguiu avançar pelo norte e assim desferir um duro golpe contra os Povos Livres do Oeste. "Senti pela morte de Thorin", disse Gandalf, "e agora ficamos sabendo que Dain morreu lutando em Vale mais uma vez, ao mesmo tempo em que lutávamos aqui." Consideraria esta uma enorme perda, se não fosse um grande prodígio o fato de que, em sua idade avançada, ele ainda conseguisse brandir seu machado com a força com que dizem que o fez, de pé sobre o corpo do rei Brand, diante do portão de Erebor até o cair da escuridão. Mas apesar disso, as coisas poderiam ter sido muito diferentes, e muito piores. Quando vocês pensam na Grande Batalha do Pelennor, não devem se esquecer das Batalhas de Vale e da coragem do povo de Durin. Pensem no que poderia ter acontecido. Fogo de dragão e espadas cruéis em Eriador. Noite em Valfenda. Poderia não haver rainha em Gondor. Poderíamos agora ter esperanças de retornar da vitória para encontrar apenas cinzas e ruínas. Mas isso foi evitado, porque eu encontrei Thorin, escudo de carvalho, certa noite, no início da primavera em Bri. Um encontro casual, como se diz na Terra-média. Com o fim da Guerra do Anel, Bard II, agora o rei de Vale, e Thorin III, Elmo de Pedra, o coroado rei de Erebor, enviaram embaixadores para a coroação do rei Elessar, e seus reinos permaneceram amigos de Gondor, ficando sob a coroa e proteção do rei do Oeste. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos a história e geografia de Vale antes de Smaug, a cidade do lago Esgaroth e o reino de Vale, que foi fundado por Bard, o arqueiro, o matador do dragão. E finalmente alcançamos a marca de 8 mil inscritos! Eu quero agradecer muito a todos vocês que nos acompanham, aos nossos colaboradores que fazem um trabalho espetacular nos ajudando, e eu quero dizer também que vai ter um sorteio! Em breve iremos dizer para vocês como é que vai ser, então fiquem ligados! E agora nós temos um Instagram do TT, comandado pela nossa amiga Cristina Casagrande, ou Lady Big House, como a gente chama carinhosamente. Veja o endereço do nosso perfil no Instagram aqui embaixo, na descrição do vídeo. E hoje eu quero mandar um abraço para o Wildo Tábua, lá de Itaporanga, na Paraíba. Segundo ele, é uma terra de sol quente, mas como nós sabemos, aqui no Nordeste, cheia de gente boa. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir, deixar seus comentários e quem não está inscrito ainda, faça já sua inscrição e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter e o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e confiram de vez em quando o nosso blog.
visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo. Vocês já sabem que se forem comprar algum livro de Tolkien ou mesmo que não seja de Tolkien na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk. Se o livro que você quiser não tiver o link lá ainda, fale conosco que nós iremos fornecer um link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!